Erickson. Levantou a cabeça, faz o passe de canhota e acha o camisa 2, Rubem. É muito forte fisicamente o Rubem. Ele faz o cruzamento para dentro da área. Jean Felipe bate pro gol e salva! Do Jean Felipe, 16 minutos e meio do primeiro tempo, tá disparando de novo. Olha o Rubem, cruzamento de primeira para a boca do gol, chegou. Perfeito, tentou novamente, a bola sobrou, matou no peito, pode bater. O gol ficou sem espaço, voltou. O Rubem chegou, levantou, no primeiro pau. Tentava chegar de cabeça. Isso é média de... Elenco profissional até, em campeonato nacional. Exatamente. A bola sendo jogada novamente a favor do time do Retrô, você viu o Rubinho dando o break. Passada defensiva para o time do Retrô. Aí o Rubem. Bom lançamento.
Você tenta armar contra-ataque com o Thales pela esquerda. Tem pelo meio o Bagio, tentou o passe. Bola fica tranquila nos pés do Rubem. E acha o passe com a esquerdinha pela esquerda. Tá na área, cruzamento rasteiro. Balotelli, limpou, trouxe pro pé direito, tabelou, próxima área, Marcelo girou, bloqueado pelo Rubem, bem demais na bola para fazer o desarme lateral direito da equipe da Fênix.